Empezamos. Hola, buenas tardes a todos. Es un placer para nosotros teneros aquí a todos presentes para escuchar pues, la charla que nos va a dar nuestro amigo Raúl Nogueira sobre las indicaciones de la trombectomía en el proceso isquémico cerebral agudo. Y nada más, Pedro lo presentará con más detalle. Y empezaremos en breves momentos. Pedro, cuando quieras presentar a Raúl, por favor. Bueno, muchas gracias, Manel. Hola a todos, bienvenidos en este espacio Oscilán de los viernes, que ya estamos transitando juntos hace un tiempo. Es para mí un placer enorme introducir a nuestro amigo Raúl Nogueira. Ustedes saben, Raúl tiene una extensa carrera académica, es profesor de neurología, neurocirugía y radiología en Emory, en Atlanta, y siempre se ha mostrado predispuesto a colaborar con nosotros en Oscilán, en Brasil, en Argentina. Así que no tenemos más que palabras de agradecimiento para él y estoy seguro que esta charla será espectacular, como son todas. Muchas gracias, Raúl, por ayudarnos. ¿Vos se puede hablar en portugués? No, sin problema. Muchas gracias, Pedro Manuel, por la oportunidad. Meu espanhol não é muito bom, portanto, vamos falar a charla em português. O tópico que vamos discutir é um tópico mais filosófico do que, na realidade, científico. Eu acho que é uma oportunidade de uma introspecção, de a gente pensar de como a gente está fazendo a seleção dos pacientes, né, nesse processo de trombectomia mecânica, né? A ideia aqui que é um momento oportuno para a gente fazer uma reflexão e ter um novo paradigma de seleção nesses pacientes, com o entendimento que a trombectomia mecânica é um tratamento muito seguro e de uma robustez muito alta, né? Então, tentar incorporar essa ideia de não somente evidence-based medicine, né? A medicina baseada na evidência, mas também a medicina de precisão, the precision medicine, né? Também conhecida como a medicina personalizada ou a medicina individualizada. Aqui estão as minhas potenciais conflitos. Acho que o primeiro conceito, quando a gente fala de trombectomia, é que a gente entenda duas características desse tratamento. Um é o poder desse tratamento. É um tratamento de extrema efetividade, extrema segurança. Mas, em contrapartida, ele tem uma sensibilidade ao tempo, uma time sensitivity que é muito alta. Então, como que a gente joga com essas duas variáveis para que a gente possa tomar a melhor decisão no quadro do nosso paciente? Então, refletindo novamente no quão grande é o poder de tratamento, é o efeito, qual é o tamanho do efeito do tratamento da trombectomia mecânica. Esse quadro aqui mostra alguns dos efeitos de tratamento expressados em number need to treat, ou número necessário para tratar, de condições na neurociência, né? Raúl, tú nos escuchas? Te perdimos el audio. Sí, creo que es. Raúl, ¿nos escuchas? Se cayó la conexión. Raúl, ¿nos escuchas ahí? Manel. No, yo no lo escucho. Voy a mandarlo WhatsApp. ¿Está lidando con la terapia? Ahí está. Ahora estás tornando. Muy bien. ¿Retornó? Muy bien. Então, a gente está lidando com a terapia que tem um poder de tratamento que se assemelha a um antibiótico na sepse. Então, a gente tem que pensar, né, em trombectomia como a gente pensa em um antibiótico e uma infecção severa. A gente não pode estar perdendo muito tempo
né? E a gente não pode estar selecionando muito. Bem, um outro aspecto que esse quadro mostra é que quando você compara a trombectomia com a intervenção coronariana no STEMI, né? Você vê que os nossos números necessários para tratar são, em média, 10 vezes menores, quando a plausibilidade biológica não faz sentido. É uma doença isquêmica por uma oclusão arterial aguda. Então, o efeito de tratamento da trombectomia mecânica e da intervenção coronariana não é para existir uma diferença de 10, né? 10 vezes. Essa diferença ela existe porque a gente está supra-selecionando os pacientes da trombectomia, ao passo que o cardiologista trata muito mais das pessoas que apresentam com STEMI. Então, vamos discutir isso. Né? Primeira reflexão, vamos pensar como é que a gente maneja condições severas que existe uma sensibilidade muito grande ao tempo de tratamento. Né? Então, quando você tem uma condição severa que é muito sensível ao tratamento, você faz um tratamento ultra rápido e desperdiça um tempo mínimo com diagnóstico. Esse é o caso para o STEMI, para o ST Elevation MI, que apresenta na janela inicial de 12 horas. Ninguém perde tempo fazendo perfusão, o paciente vai direto para a sala. Esse é o caso de uma sepsis, de uma meningite bacteriana. Ninguém perde tempo fazendo tomografia, esperando resultados de cultura ou até mesmo resultados de exames rotinos de sangue. Imediatamente o paciente recebe a antibiótico terapia. Não se espera por resultados diagnósticos antes de fazer o tratamento. Então, o porquê, quando a gente está diante de um icto severo, com NIH elevado, por que, que nas primeiras 6 horas esses pacientes não são tratados imediatamente? Né? O porquê que a gente não segue o mesmo paradigma das outras condições severas em time sensitive? Por que, que a gente age diferente? E aqui é um momento, novamente, de entender que diante de um tratamento tão potente, a gente tem que pensar, né, que tem que ter uma razão muito forte para excluir o paciente do tratamento. Não são critérios de inclusão de tratamento. Todo mundo é para ser incluído. A gente tem que pensar nas pessoas que a gente vai excluir, não incluir no tratamento. Muito desse nosso comportamento vem do juramento hipocrático, esse medo, esse receio que nós temos, né, de causar um dano, uma injúria ao nosso paciente com o nosso tratamento, certo? No entanto, a gente tem que entender que a gente causa dano ou injúria ao nosso paciente de duas maneiras. De uma maneira ativa, quando a gente faz um tratamento perigoso de alto risco, mas também de uma maneira passiva, quando a gente deixa de dar ao paciente um tratamento seguro e altamente efetivo, como a trombectomia. Então, first, do no harm, quando se fala de trombectomia, provavelmente se aplica mais a retirar a trombectomia do que fazer a trombectomia. Então, a gente tem que evoluir na maneira que a gente pensa, com o entendimento que a supra-seleção e a baixa utilização da trombectomia provavelmente são as maneiras como as quais a gente está causando danos aos nossos pacientes. Não é o risco de oferecer a trombectomia, mas sim o risco de retirar a trombectomia. Vamos pensar o que acontece, então, na medicina, em outras situações semelhantes a nós. Eu quero que você reflita em qual foi a última vez que nós, como os médicos, excluímos um paciente que veio com infarto anterior extenso como esse daqui, porque o prognóstico era ruim ou porque o tratamento era caro, como geralmente a gente pensa na trombectomia. Então, um paciente que vem com quadro de um infarto severo, ninguém pensa duas vezes. A gente trata esse paciente, apesar do prognóstico ser muito ruim. Nos pacientes que vêm
com um infarto e choque cardiogênico, a mortalidade, a despeito da PCI, da intervenção coronariana, é de 40%. Né? Mas a gente trata todo mundo, a despeito do prognóstico ruim. Mudando agora para a sepsis. Qual foi a última vez que chegou um paciente em uma emergência ou em um UTI com a sepsis severa, com choque séptico, e você disse, não, não vou dar antibiótico, não vou levar para a UTI, porque é um quadro de prognóstico ruim e o tratamento é caro, porque o tratamento é caro. Aqui estão os custos, né, da sepsis severa e do choque séptico. São custos mais elevados do que a trombectomia. Né? Quando é que isso acontece? Isso não acontece. Nós não deixamos de tratar esses pacientes com prognósticos ruins por uma doença severa, que é sensível ao tempo, por questões de custos ou prognósticos ruins. Novamente, sepsis, então, como choque cardiogênico, choque séptico, mortalidade em torno de 40%. Mas a gente trata todo mundo. Um quadro até pior, né? O paciente com politrauma. Muitas vezes eu trabalho em um hospital de trauma, esses pacientes a gente investe massivamente nesses pacientes. Exames de alto custo, intervenções de alto custo, cirurgias, até mesmo antes de saber da viabilidade cerebral desses pacientes. O paciente chega sangrando com choque, ABC, a viabilidade cerebral é a última coisa que eles vão acessar, né? E a gente investe nesses pacientes, mas por que que a gente não tem um comportamento mais agressivo com paciente com AVC severo? Um exemplo até mais dramático sobre custos, câncer. A gente gasta bilhões de dólares com tratamento de câncer para prolongar a vida, às vezes por poucos meses, né? E não existe uma discussão tão importante em termos desses custos como existe nos custos da trombectomia no AVC. Então, realmente, a gente está usando umas métricas diferentes para situações semelhantes da medicina. A gente tem um comportamento muito nihilístico, muito cético diante do AVC de grandes vasos. E não faz sentido, pessoal. Não faz sentido porque o AVC, na realidade, é a pior dessas condições em termos de impacto social. O que é que acontece? Quando o paciente tem um infarto agudo do miocárdio, um isteme, sepsis, trauma, câncer, e a gente não trata, esse paciente ele morre, certo? E a morte não é necessariamente o que acontece num desfecho com ictus de grandes vasos. O ictus de grandes vasos, se você não trata ou trata, o benefício em mortalidade é marginal. O grande benefício, na realidade, é na incapacidade funcional. Né? E qual é o problema aqui? Do ponto de vista social e econômico, quando a gente não trata esses pacientes e eles morrem, não existe mais custos para a sociedade. Esse paciente morreu, ele deixou de ser um custo e um peso social. No entanto, no AVC, esses pacientes não morrem, eles estão vivos, mas com incapacidade funcional, né, numa cadeira de rodas, acamados. E eles continuam a incorrer custos à sociedade por hospitalizações recorrentes, né, por idas às clínicas recorrentes, por AVCs recorrentes e também pelo fato de que, como eles não morrem, mas estão acamados, você precisa do cuidador. Então, você acaba tirando duas pessoas da linha de trabalho. Ou a pessoa que teve a doença e a pessoa que tem que cuidar pela pessoa que teve a doença. Principalmente na América Latina, culturalmente, a gente mantém os nossos sofredores do AVC em casa, né? E a gente precisa que alguém cuide deles e a gente pede duas pessoas da força de trabalho. Então, do ponto de vista socioeconômico, o AVC é uma situação muito pior do que essas situações. E a gente, paradoxicamente, trata essas situações de uma maneira bem mais agressiva do que a gente trata o AVC. Por que que isso aconteceu? Eu acho que existe uma explicação histórica e filosófica para isso. A gente tem que revisitar o nosso passado para entender o nosso presente.
Se a gente visitar o nosso passado, a gente começou muito bem. 1958 foi quando Sussman e Fitch fizeram a primeira publicação de infusão intraarterial de plasmina para lesões de grandes vasos. Em 1958, o campo do tratamento endovascular do ictus de grandes vasos começou. Em relação a nós, a cardiologia demorou mais de 2 décadas para começar, né, o tratamento deles. Você vê aqui com Andreas Grutzner, que trabalhou muito tempo no meu hospital, no Grady Memorial. Ele, em 1979, fez as primeiras intervenções coronarianas, mas para angina estável. Foi só no começo da década de 80 que se começou a tratar o STEM, o ST Elevation MI. Então, a gente teve 2 décadas na frente. No entanto, a gente está 2 décadas ou 3 décadas atrás da cardiologia. Por quê? Bem, um dos grandes problemas foi o pecado original. Qual foi o pecado original que nós cometemos? Nós, como stroke neurologists, como neuroradiologistas, como neurointervencionistas, como neurocirurgiões, quando a gente foi subir a árvore da evidência, a gente foi para o que o americano gosta de chamar de low-hanging fruit, o que era fácil fazer. E fizemos estudos de braço único, ensaios braço único. Em contraste, o cardiologista ele fez estudos randomizados. Então, aqui está a nossa história inicial, estudos pequenos, randomizados, inconclusivos de uma maneira geral, e estudos de braço únicos lideraram nossa evidência. E isso criou um problema muito grande, certo? Existia uma polarização no campo, onde pessoas olhavam as taxas de recanalização, levando a melhores desfechos, e outros grupos olhavam as complicações do procedimento, piorando a história natural dos pacientes. E essa polarização foi muito ruim para a evolução do nosso meio. E parte do problema é essa confusão entre 2 fatores importantíssimos que a gente entenda. O que é preditor de desfecho, predictors of outcome, versus o que é treatment effect modifiers, modificadores do efeito de tratamento. E essa confusão gera um problema muito grande na seleção dos pacientes. Deixe-me explicar. No nosso processo de decisão em relação ao ictus de grandes vasos, a gente, como era contaminado por estudos de braço único, isso nos atrapalhou muito, porque em estudo de braço único, você compara 2 pacientes tratados, trombectomia versus trombectomia, e você conclui os preditores de desfecho, como idade, quanto mais velho, pior, quanto mais severo o AVC, pior, quanto maior o AVC, pior. É óbvio, né? No entanto, em estudos controlados, como foi feito na cardiologia, o mindset é diferente. Você compara pacientes com características semelhantes nos grupos de trombectomia versus controle. E isso te dá uma noção de uma coisa que é muito mais importante do que os preditores de desfecho. O que é que são os modificadores do efeito de tratamento? As coisas que nulificam, que apagam, que removem o benefício do tratamento. E essas são as características que devam comandar o seu decision-making process, não isso. E quando a gente analisa aqui, a idade não modifica o efeito de tratamento. Por quê? Sim, se eu comparar um velho com um jovem, o desfecho no tratamento é bem melhor no jovem. No entanto, quando eu comparo o paciente no controle não tratado, o velho versus o jovem, o desfecho no não tratamento no velho é muito pior do que o desfecho do não tratamento no jovem.
De maneira que a diferença entre tratamento e não tratamento no velho é provavelmente maior. O efeito de tratamento no velho é maior, o benefício no velho é maior. Então, isso ajuda muito a entender essa confusão entre predictors of outcome versus treatment effect modifiers. And the decision making deve ser feito no treatment effect modifier, porque aqui é o que te diz se existe benefício ou não. Predictors of outcome te diz quais são os pacientes que vão ficar bem com o tratamento. No entanto, a melhor pergunta é quais são os pacientes que vão ficar melhor com o tratamento do que com o não tratamento. Quais os pacientes que têm algum grau de benefício. E essa pergunta é respondida pelos modificadores de efeito de tratamento, o que nenhum desses fatores aqui parecem ser. Nós vamos discutir isso. Então, a grande mensagem aqui é que a gente tem que começar a entender que o benefício da trombectomia é bem mais amplo do que a gente está acostumado. Um outro problema no nosso campo é que a gente começou a pensar no bom, não no melhor, como eu estava dizendo. Então, capitalizando isso, a maioria dos nossos estudos iniciais usou o aspecto dicotomizado da escala de Modifier One Scale, onde a gente tinha o bom e o ruim, the good and the bad. Quando, na realidade, né, o benefício nessa escala são tons de cinza. Você tem que computar que se você salvou uma vida ou você deixou um paciente acamado em uma cadeira de roda ou um paciente em uma cadeira de roda, ele agora ele pode andar, tudo isso tem um valor para o paciente. E não é justo que a gente não conte esse valor. Então, é a ideia do ordinal shift analysis. Mas ficou claro para a gente que o valor de cada shift ele não é o mesmo peso. Então, é a ideia do utility weighted analysis. Por exemplo, mudar de morte para incontinente acamado praticamente não tem valor nenhum. Ou mesmo mudar, né, de quase normal para normal é um valor pequeno. No entanto, mudar de incontinente, né, de incontinente acamado para uma cadeira de roda tem um valor grande, como tem um valor muito grande sair de uma cadeira de roda e poder ambular, deambular, caminhar, andar. Né? Então, a gradação é diferente. Mas o que é importante que a gente entenda? A gente não pode medir o benefício do tratamento olhando somente aos pacientes que ficaram bem. A gente tem que olhar o grau de melhora que nós causamos com o tratamento. Então, essa ideia de que o objetivo deva ser não bons desfechos, mas sim desfechos melhores. Um outro problema que atacou muito a maneira como a gente reage ao processo de seleção foi essa derrota que tivemos, né, no ano de 2013, com 3 trials negativos. Né? Ficou claro que a gente tinha que ter uma vitória. E essa vitória ela veio, mas ela veio com um grau muito grande de supra-seleção. Esses trials eles foram positivos, mas muito deles, né, principalmente os trials na janela tardia, que a gente teve uma participação bem ativa, eles vieram com excesso de supra-seleção. Né? Então, é importante que a gente entenda que uma grande parte do sucesso desses trials veio porque a gente eliminou muita gente que poderia ter tido um benefício em termos da inclusão desses trials. E aqui está uma boa explicação. Como o excesso de imagem está nos atrapalhando a tratar mais pacientes. Aqui nós temos a comparação entre o grupo endovascular
e o grupo controle dos primeiros 5 trials. E os trials estão organizados em ordem de mais imagem. Bem pragmático, imagem com aspects, imagem com multi-phase CTA and aspects, 80% perfusion e 100% perfusão. Né? Quanto mais imagem, Lu, melhor é o desfecho nos pacientes tratados. Então, você pensa, mais imagem, melhores desfechos. Bem, verdade. Mais imagem, melhores desfechos. No entanto, olhe o controle. O controle, ele melhora também com mais imagem. Ao ponto que o tratamento do Mr. Clean é pior do que o controle do Extend-IA. Então, o que isso mostra aqui é que o excesso de imagem está filtrando, está retirando uma quantidade grande de pacientes que ainda poderiam ter um benefício. Né? Então, é importante que a gente entenda esse processo de supra-seleção. Deixa eu explicar isso de uma maneira mais fácil. O que é supra-seleção? Um exemplo. 100 pacientes em um grupo, 100 pacientes em um segundo grupo. O primeiro grupo vai para um hospital que faz CT perfusão. De acordo com os critérios de CT perfusão, eles tratam esse número de pacientes. O número necessário para TAPE é de 3. 1, 2, 3. Good outcomes, 70%. Eu não criei isso. Isso aqui é o Extend-IA. Extend-IA numbers. Okay? Em contraste, esse segundo hospital usa um processo mais pragmático, como Mr. Clean, or Resilient, or Revascat. Os resultados não são tão bons, mas eles tratam mais pacientes. Resultados não tão bons. O número necessário para tratar é de 5 ou 7. E os bons desfechos é só 35%. A metade dos desfechos nesse grupo aqui. Realidade do Extend-IA, realidade do Diffuse 3, realidade do DOM. Realidade do Mr. Clean, Revascat, Resilient. Ok? Bem, comparando isso com isso, 2 vezes maior taxa de bom desfecho aqui. Então, a ideia é que talvez seja melhor fazer mais imagem, não é? Não, isso é o que se chama do denominator fallacy. O problema é que a gente olha os desfechos dos pacientes que a gente trata, quando a nossa obrigação é com todos os pacientes que a gente avaliou para o tratamento. E quando eu olho os 100 pacientes que eu poderia ter tratado, o benefício aqui foi em 10 dos 100. No entanto, quando eu olho os 100 pacientes aqui, né, que o benefício nos tratados foi menor, metade do benefício proporcional, mas eu tratei mais pessoas. Então, quando eu olho 100 pessoas, eu ajudei 16 de 100. 60% maior de benefício em toda a população. E isso ilustra, pessoal, muito bem esse problema da supra-seleção, over-selection. Mas também o problema do denominator fallacy, ok? Que é o problema que a gente só reporta os desfechos dos pacientes tratados, quando na realidade o que conta é o desfecho de toda a população que nós somos responsáveis de atender. Bem, então, já que a gente mostrou que existe um problema no nosso comportamento, como é que a gente pode melhorar esse comportamento? Como que a gente pode, talvez, trazer mais benefício a uma população maior de pacientes com ictus? Bem, tem 2 questões críticas quando a gente está em face de uma doença que tem uma sensibilidade ao tempo muito grande. A primeira é:
quais são as possibilidades de eu causar dano, injúria ao meu paciente. Quando eu olho aqui a intervenção e o controle, a taxa de symptomatic intracranial hemorrhage e a mortalidade não é maior com o tratamento. Não muda. Na realidade, numericamente menor mortalidade com o tratamento. Então, a trombectomia mecânica é um tratamento extremamente seguro, extremamente seguro. Então, a segunda pergunta é, se eu não posso causar dano ou se as chances de dano são muito baixas, ótimo. Mas é um tratamento de alto custo. Temos que pensar em futilidade. Qual é o problema da futilidade? Né? O tratamento, sim, ele pode ser fútil, mas quanto mais tempo eu desperdiço para saber se o tratamento é fútil, eu preciso de mais imagem, mais discussão, mais tempo eu perco e eu aumento a chance de fazer esse tratamento mais fútil. Então, em geral, a gente tem que tomar decisões rápidas e dar ao paciente o benefício da dúvida, né? E tratar mais pacientes. A gente também tem que parar de usar números, não trate números. E parar de dicotomizar branco, preto. A vida, na realidade, são tons de cinzas. No black and white, shades of grays, no dichotomy. Não a dicotomização. A gente tem que personalizar, individualizar as nossas decisões no AVC. Isso não é um conceito novo, é um conceito que o nosso grande Lou Kaplan já pregava, né, há mais de 30 anos em relação à patofisiologia e tratamento do ataque isquêmico transitório. Temos que trazer isso para o tratamento endovascular. E, nesse sentido, eu gosto muito de usar umas equações simples que me ajudam a entender as chances dos pacientes de uma maneira mais holística, mais completa, em se beneficiar do tratamento. Essa primeira equação se baseia que as chances, né, do benefício, né, de após o tratamento, de bons desfechos, ou melhor, de melhores desfechos, elas são inversamente proporcionais a três fatores principais. O tamanho final do AVC, o volume final do AVC, mas não só o tamanho, a localização, a eloquência e a idade biológica. Veja bem, idade biológica, não cronológica, nós falamos disso. E quando a gente balanceia esses três fatores, a gente pode, então, tomar a melhor decisão. Não só olhar a um fator isoladamente e tomar a decisão. Balancear, multiplicar, factoriar. Importante que a gente entenda que todos esses números que a gente usa e essas variáveis são relativas. A idade é uma variável relativa. Né? Eu falei que, de uma maneira geral, os desfechos são piores no idoso. Mas como eu mostrei, veja bem aqui no Mistra Clean, o efeito de tratamento, né, não foi estatisticamente significante, mas ele foi o efeito de tratamento duas vezes maior no idoso. Então, o idoso se beneficia. No estudo ESCAPE, que foi o único estudo que mostrou um benefício de mortalidade, esse benefício de mortalidade, na realidade, derivou do idoso, onde a mortalidade caiu por mais da metade com o tratamento endovascular. Nos pacientes mais jovens do que 80 anos, a mortalidade não caiu. Né? Então, entender que existem pesos diferentes, mas entender que idade é um conceito relativo. Não use a idade biológica, use a idade cronológica. Use a idade biológica, que é a idade cronológica ajustada para o estado funcional do paciente. Você não pode comparar esses dois pacientes idosos. Idades semelhantes, estados funcionais bem diferentes. A resposta à injúria de um infarto, de um AVC, de um sepsis nesse senhor é diferente desse outro paciente, paciente bem mais frágil. Então, não é a idade do paciente só. Você tem que entender quem o paciente é.
Baseline Modifier Rank Scale. Nunca use números. Você tem que entender o significado do número. Por quê? Porque o Modifier Rank Scale não é uma escala linear. E ele depende de vários aspectos. Do perfil no tempo. Às vezes, essa incapacidade ela é transitória. Um paciente que está no hospital com sepsis ou depois de uma cirurgia, obviamente acamado, talvez entubado, né? Com um Modifier Rank Scale que naquele momento é 4 ou 5. Mas quando ele se recuperar daquele quadro agudo, o Modifier Rank Scale dele tem um potencial de voltar a zero. Né? Então tem que separar o quadro agudo da incapacidade do quadro crônico. Okay? Mais complicado ainda é entender a natureza da incapacidade. Né? Tem um impacto muito grande na recoberta, na neurological recovery. Okay? Se eu tenho um quadro ortopédico, pelo um problema de quadril, hip, knee, rodilha, joelho, ou back problem, né? Eu talvez esteja wheelchair bound, numa cadeira de roda, ou acamado, mas cognitivamente eu tenho uma boa função. E esses pacientes vão voltar para onde eles estavam antes. Bem diferente de um paciente que tem problemas neurológicos, especificamente um paciente que tem demência. Então, se você me perguntar quem eu acho que tem um benefício maior, é um paciente mais jovem, de 68 anos, mas com a demência precoce, um MRS de 2, ou um paciente, apesar de mais velha, com um MRS de 3, mas esse MRS é relacionado a uma osteoartrite, eu acho que essa paciente vai ter um benefício melhor, maior, com a trombectomia, com a reperfusão, do que esse paciente. Então, é entender que esses números têm que ser vistos no contexto individual do paciente, não no contexto de guidelines e de coisas dicotomizadas desta maneira. E, nesse contexto, eu gostaria de trazer o ponto que esses números, eles não são índices bons, ok? Para a quantificação da felicidade das pessoas, ou até mesmo do grau de funcionamento social. Eu lhe faço uma pergunta. Você trataria um paciente que tem um MRS de 4 on baseline, na linha de base? Né? Um MRS de 4, é um paciente que está wheelchair bound. Né? E a maioria das pessoas diriam que não, o que me parece razoável. Quando você olha o número 4 e imagina um paciente numa cadeira de roda, já tem uma qualidade de vida ruim. No entanto, a gente tem que olhar o indivíduo. Se eu lhe perguntar se você trataria esse paciente que viveu a maior parte da vida dele com MRS de 4, eu acho que a maioria das pessoas diriam que elas tratariam Stephen Hawking se ele tivesse tido um AVC quando ele era vivo. Por quê? Porque ele é um exemplo extremo de que você pode viver uma vida rica com um MRS pobre. Novamente, esses números, eles são indicadores a nível populacional, mas nós não tratamos a população, nós tratamos o indivíduo. Então, é importante que a gente dimensione as nossas decisões, não para o que a gente sabe na população somente, mas também ao nosso melhor entendimento a nível do indivíduo. E aqui estão alguns outros conceitos importantes, como, por exemplo, o conceito do baseline NIH e o conceito do sítio de oclusão arterial. Variáveis relativas. Por exemplo, um paciente que tem uma oclusão distal aqui na cerebral anterior, mas envolvendo o córtex motor, né, a caloso marginal que está indo para o córtex motor, ainda está afetada aqui. Né? Então, se você olhar os AHA guidelines, você não trataria um paciente desse. Por quê? Porque o NIH é 5 and it's a distal arterial occlusion. Né? So, não tratamento nos guidelines. No entanto, se você perguntar para esse paciente se ele
se interessa em saber qual é o número dele, se o número é 5, ou onde está a oclusão, ele não, isso não é de interesse para o paciente. O que é de interesse para ele é onde vai estar a capacidade funcional dele no longo termo. Ele quer saber se ele quer andar, se ele pode andar ou não, se ele vai ser independente ou não ao longo termo. Então, a gente não pode tomar nossa decisão baseada em um número ou em um sítio de oclusão. A gente tem que basear no impacto que essa doença tem no nosso paciente. Então, em um quadro desse, onde se o paciente não pode andar, ele vai ter um emarese de 4 aos 90 dias, a gente tem que ser agressivo. E a gente tem a tecnologia de fazer trombectomia nesse caso, se o paciente está fora de possibilidade para intravenous thrombolysis, né? Então, é um quadro onde você via que todo anterior cerebral artery tinha um mismatch, tinha um pequeno core no middle cerebral artery, a gente fez a trombectomia com sucesso e fez o resgate da penumbra, somente o small middle cerebral artery stroke ficou e o anterior cerebral artery mismatch foi resgatado e o paciente saiu do hospital praticamente normal e teve uma boa vida. Algumas pessoas dizem, this is over-aggressive to put a stent retriever in a microcatheter in such a distal vessel. But you see, essas mesmas pessoas tratam um aneurisma aqui com flow diverter. Um paciente com aneurisma assintomático, não roto, que chega para clinical evaluation completamente normal. E não querem tratar um paciente que chega com a disabilidade alta, né? Com a desculpa de ser uma oclusão distal. Então não faz sentido. O microcateter que a gente usa aqui é um 17. O microcateter que a gente usa aqui, pelo menos na América do Norte, ainda é um cateter de 27. Então é um tratamento até de maior risco para um paciente que está completamente normal com aneurisma roto. Então, a gente tem que repensar esses conceitos. Bem, falando um pouco do tamanho do AVC, a gente não tem um tamanho final, a gente tem um tamanho inicial, a gente usa a escala ASPECTS, muitas limitações, é uma escala muito ruim. Primeira coisa, a gente não tem um infrared, um X-ray vision, né? E a gente não consegue concordar na leitura do ASPECTS, mas o principal problema do ASPECTS é que ele não é uma escala linear. E a gente dá um ponto para um território pequeno, de baixa eloquência, como, por exemplo, o caudate ou o landform, e esse mesmo um ponto é dado por áreas de alta eloquência, como, por exemplo, o córtex motor, ou a região, o lóbulo parietal posterior. Então, tem dois problemas aqui. Então, o que é que acontece? A gente tem que entender que as áreas profundas do aspecto baixa a eloquência, com exceção da cápsula interna posterior limbo, que tem dual blood supply. E essa dual blood supply tem uma chance bem maior dessa área ser mantida. De uma maneira geral, essa área não é uma área que tem grande valor e se perde muito pontos para ela. Então, o que é que acontece? Quando existe uma área profunda acometida, você pode ter um quadro desse, 1, 2, 3, 4, 5, aspectos de 5, mas com infarto pequeno e profundo. E isso se contrasta com um infarto cortical e grande. 1, 2, 3, 4, 5, aspectos de 5, mas é um infarto grande de 140 e cortical eloquente. Mesmo número, aspectos de 5, aspectos de 5. Significados muito diferentes em termos de prognóstico. Importante que a gente entenda a limitação do aspectos. Existem bons baixos aspectos e ruins baixos aspectos. A gente mostrou isso nesse paper aqui, onde tem pacientes com baixo aspectos de 4 e 5, né? Que se eles tiverem volumes pequenos, tem bons desfechos com tratamento, a despeito dos pacientes com aspectos de 0 a 5, com volumes grandes. Esses são os pacientes realmente ruins.
Lembrar, então, que aspecto baixo, mas volume alto, não deva ser excluído do tratamento. Né? Bem, a outra questão é o volume do infarto. É melhor, é uma avaliação melhor, mas, novamente, não é só o volume, é a localização. Deixe-me explicar aspectos de 4, bem nítido. Infarto grande, de mais de 80, não seria... tratado nos guidelines, você vê, não bem, ele vai dobrar de tamanho, de áreas de mismatch, né, que são extremamente eloquentes, como o córtex frontal posterior e o lóbulo parietal posterior. A gente trata esses pacientes, porque é um infarto grande que vai acometer áreas ainda altamente eloquentes. E na vigência do tratamento, e de a gente diminuir o tamanho do infarto, mas mais importante, isso aqui está morto, mas resgatar, prevenir que essas áreas altamente eloquentes, essas áreas mais altas, mais posteriores, sejam acometidas, a gente pode, então, ter bons desfechos. NIH caiu de 18 para 4, aos 90 dias o paciente não é normal, mas é independente. Né? Então, muito importante de entender que não é só tamanho, né? It's not only quantity, also quality of brain tissue. Não é uma surpresa, vamos para a nossa equação. Tamanho grande, mas eloquência pequena, área temporal predominante. E uma idade biológica favorável, era um paciente jovem. Nos dá um bom desfecho, o balanceio da equação é favorável. E nós temos vários estudos, a gente foi um dos primeiros grupos a explorar essa questão do grande infarto, mostrando que os pacientes com baixo aspecto e com infartos grandes provavelmente se beneficiam. Bem, a gente tem mais 10 minutos, eu vou tentar correr um pouco mais. O contrário também pode acontecer. Infartos pequenos podem ter um desfecho ruim. Um quadro de 91 anos, um aspecto baixo de 9, né, oclusões concomitantes da cerebral anterior e média, uma coisa ruim, porque aniquila as colaterais. Tratamos com bom resultado angiográfico, infarto pequeno. Mas veja bem, um infarto pequeno, menos de 20 cc's. Mas olha a localização, centrado no córtex motor. Então, aos 90 dias, o Modified Rank Scale foi de 4. Um desfecho ruim. Por quê? Infarto pequeno, com eloquência regional alta, em um paciente de idade biológica alta, vai te dar um desfecho ruim. Então, é importante que se entenda não só a quantidade de infarto, mas também a qualidade do tecido infartado. E isso foi muito bem posto por alguns colegas, né? Mostrando que algumas áreas do aspecto têm um peso maior, como a região direita M6, a região esquerda M4, a região bilateral M5 e a cápsula interna bilateral, né? Os comprometimentos motores, os comprometimentos, né, de negligência. Esse foi um paper muito elegante de um dos nossos colegas na UCLA, do Sunil, que a gente colaborou, onde mostra que o peso relativo do aspecto muda drasticamente em termos de desfechos. E essas áreas corticais altas em posteriores, né, M5, M6, elas têm realmente um peso bem grande, bem forte, ao detrimento dessas áreas mais profundas e inferiores, que têm um peso mais baixo. Então é importante que a gente não pense em números, em aspectos, números, e sim entenda o contexto complexo. Tempo, né? Vamos falar um pouco sobre o tempo. O tempo é uma realidade que a gente tem que aceitar. Não podemos mudar o tempo, certo? E ela tem um impacto muito grande no AVC, na reperfusão por intravenous thrombolysis e por mecânico trombectomia. No entanto, a questão é, o tempo é tudo? E a gente pode agora desafiar esse contexto, né? Aqui, para mostrar que tempo não é tudo, a gente já tinha exemplos de pacientes com oclusões de M1, né, e infartos pequenos, um tempo tardio, em detrimento a pacientes com a mesma oclusão e em tempos precoces com infarto grande. Então, te diz que o tempo não é tudo, tem outra variável.
Qual é essa outra variável? É o fluxo sanguíneo colateral. Então, a gente tem que entender que em qualquer ponto no tempo, em qualquer de clínico em imagem, onde esses padrões, né, são definidos pelo grau de fluxo sanguíneo colateral. Ele vai te dar esses diferentes graus, né? Onde tem pacientes que têm um quadro clínico muito baixo, com um quadro de imagem também muito favorável, porque as colaterais são iguais a do outro lado. No entanto, quando essas colaterais começam a sofrer, a área clínica começa a sofrer electrical failure, mas o infarto ainda não aconteceu, porque as colaterais estão comprando tempo. Quando as colaterais são ruins, elas não compram muito tempo. Então, tem electro failure em grandes áreas, clínico eczema is bad, mas também tem um infarto grande. E, finalmente, se não tem colaterais, o infarto se completa muito rapidamente. Então, é importante se entenda essa interação entre o tempo e as colaterais. Aqui, nossa segunda equação, que o tamanho final do infarto ele é diretamente proporcional ao tempo. Quanto mais tempo, maior o infarto. No entanto, o fluxo sanguíneo colateral te compra tempo. E é essa ideia que, em diante de uma oclusão, a reperfusão retrógrada pode se acontecer pelos canais leptomeningeais colaterais. Aqui um exemplo, 74 anos de idade, NIH de 26, oclusão de M1. Essa paciente chega com menos de 2 horas, um infarto extenso, nunca acredite nisso aqui, mas se vê a perda da diferenciação branco-cinzenta, como isso é possível em menos de 2 horas? Não tem fluxo sanguíneo colateral, né? Então, o follow-up, o segmento, mostra um infarto extenso. A gente aprende que tempo precoce com colaterais ruins é um desfecho ruim, esse é um fast progressor. Em contraste, idade semelhante, 75, NIH semelhante, oclusão semelhante, 16 horas, a gente tem um padrão desse, com infarto profundo. Por quê? Porque não tem colaterais aqui, né? Mas o córtex mantido. Por quê? Porque existe colaterais não tão boas, porque o NIH é alto, obviamente, mas isso está te comprando tempo. E quando a gente reperfunde, a gente salva a maior parte do córtex. E o paciente tem um bom desfecho. Que é que a gente aprende aqui. Tempo tardio com boas colaterais pode ter um bom desfecho após a perfusão. Esse é o conceito do slow progressor. Então, tempo evolui assim na população, mas nós tratamos indivíduos que podem ser fast progressors ou slow progressors. Existem uma série de mecanismos de compensação. E essa foi a ideia do estudo Down, né, e de FIUS 3 para validar esse paradigma. Para finalizar aqui, eu realmente quero frisar no uso incorreto da imagem. A gente tem que parar de usar excesso de imagem para excluir pacientes. É verdade, quanto mais imagem, mais acurácia, mas nós perdemos tempo. E a acurácia não é tão boa. Vamos ver, por exemplo, como é que a CT perfusão e a ressonância em pacientes que são reperfundidos, que a gente não aceita self-fulfilling prophecy, que esses valores são reais. Aqui está um caso de uma CT perfusão de alta qualidade com um core de 91cc e uma M1 occlusion. 91cc. Non-contrast CT was very good. Aspect 10. Nós decidimos não acreditar na CT perfusão. Reperfusion treatment, trombectomy. Nada na DWI, nada. Esse é o conceito do core fantasma, do GoCTP core. Né? Várias publicações a respeito disso. Ele é principalmente comum nas primeiras 3 horas, certo? Mas a ideia aqui é que você nunca deve usar a CT perfusão sozinha para excluir o paciente do tratamento. A CT perfusão é uma técnica para refinar a sua leitura da tomografia não contrastada, of the non-contrast CT. Bad CT perfusion with good non-contrast CT
You gotta give the benefit of the doubt, okay? Because of this. DWI. É, a DWI é melhor? Aqui um caso, 35 anos, ICAT occlusion, um aspecto bem ruim, né, de 2, novamente, um número que não necessariamente reflete o tamanho do AVC, senão um AVC gigante, um AVC moderado a grande, não extenso, né, para ter um aspecto de 2, mas mostra a baixa correlação que às vezes o aspecto pode ter com o volume. Mas a outra coisa que eu quero ressaltar é que esse paciente foi reperfundido com a trombectomia mecânica e vejo o follow-up e a reversão, né, da lesão em toda essa área aqui, uma área de importância eloquente muito grande. E esse paciente teve um desfecho com NIH que zerou e um modifier on scale completamente normal aos 90 dias. Obviamente é um paciente jovem, mas mostra novamente que a reperfusão precoce pode reverter até a DWI. Isso acontece em mais ou menos 15% dos pacientes na fase precoce, né, de uma reperfusão rápida. Né? Então, qual é a mensagem? A mensagem é que a perda da diferenciação branco-cinzenta é o biomarcador mais confiável de lesão irreversível. CT perfusão não é. Até mesmo a DWI não é. E se eles não são marcadores, né, confiáveis, e se requer muito tempo para a gente fazer, usar esses marcadores, o porquê tão usar? Então, algumas razões adicionais porque isso é uma ideia ruim. A maioria dos pacientes tem uma imagem favorável na janela precoce. Se a maioria tem uma imagem favorável, por que perder tempo? 85% das pacientes têm boas imagens. Veja aqui, 0 a 6 horas, 85% vão ter 0 a 6. 0 a 8 horas, 85% basicamente vão ter infartos menores do que 70 cc's. Aproximadamente 85% dos pacientes, aspectos de 6 a 10, com LVO nas primeiras 6 horas. Então, nas primeiras 6 a 8 horas, 85% das pessoas têm imagem boa. Você pode dizer, não, mas eu quero saber se a imagem é ruim, porque eu tenho medo da imagem ruim. Porque eu acho que eu possa causar dano, sangramento, num paciente com imagem ruim. Isso não parece ser o caso. AVCs extensos, tratamento, controle na CTP, e na ressonância, você vê que o número de sangramento, a percentual, os números são pequenos, a amostragem é pequena, mas não existe uma direção que reperfusão de infarto grande causa sangramento, certo? Não só isso, mas nós temos mais e mais dados mostrando que no paciente que tem uma imagem ruim, se a gente reperfundir, existe um benefício. Aqui está. Aspect de 3 a 5, odds ratio de 2 para melhores benefícios com reperfusão e as chances de bom desfecho clínico independência em aspect de 3 a 5, estatisticamente significante, mais de 4 vezes maior. Então, até os baixos aspects, as lesões grandes, parecem ser seguras de tratar e parecem ter um benefício no tratamento. Gráfico aqui de volume mostrando os mesmos sinais, tanto na CT perfusão como na DWI. Então, a moral da história é que a maioria dos pacientes na janela precoce se beneficia, então a gente devia tratar todo mundo a despeito de excesso de imagem. Por quê? Porque a gente está desperdiçando um tempo precioso para encontrar 15% de pacientes que têm imagem ruim nas primeiras 6 horas, quando esses pacientes provavelmente não só não são danificados pelo tratamento, mas parecem ter um benefício do tratamento. E em fazendo isso, nós estamos causando retardos que estão afetando todo o grupo de pacientes, porque a dependência temporal afeta os 100% desses pacientes. Então é importante que a gente entenda que os biomarcadores de imagem,
eles são preditores do desfecho, mas eles não são modificadores de tratamento. Quando a gente olha todos esses biomarcadores aqui, veja bem, né? Eles predizem desfecho, mas eles não mudam o benefício da trombectomia mecânica. Paciente com infarto maior do que 33% beneficia, estatisticamente significante. Os pacientes com aspecto 0 a 4, estatisticamente significantes. Sim, é melhor tratar um 8 a 10 do que um 0 a 4, mas o 0 a 4 ainda se beneficia, né? Então, a gente deva tratar mais pacientes, né? Então, a gente também tem que repensar o conceito do large stroke. É um conceito que está evoluindo. Talvez um large stroke seja infarto maior do que um 133 ou 150, né? Tem um benefício à reperfusão endovascular que vai além da trombectomia mecânica, do efeito de reperfusão, certo? Ele é maior do que o efeito que você esperaria na redução do tamanho do infarto, né? Então, tem muita coisa. Talvez o que ajude também nos desfechos seja a redução do edema cerebral, né, no infarto grande com a reperfusão mecânica. A gente acha que se reperfundir o paciente aumenta o edema cerebral. Na realidade, dados aqui de dois estudos na Alemanha mostrando que as chances do edema maligno em paciente com baixo aspecto, né, ele é menor com a reperfusão endovascular do que sem. Então, essa ideia de que você abrir o aspecto de 0 a 4 causa edema cerebral não parece ser real. Como você vê aqui, parece na realidade ser o contrário, né? A reperfusão talvez ajude a manter a barreira hematocefálica. The reperfusion may help maintain the integrity of the blood-brain barrier, and this may prevent cerebral edema, right? It's a paradigm shift. It's a different way to look at this. Tem um estudo, CHARM, que está olhando bem, talvez tenha um threshold onde isso deixe de acontecer, onde a reperfusão comece a causar edema vasogênico. Mas parece que nesses infartos moderados a altos, a reperfusão pode diminuir o edema vasogênico. Aqui está no estudo Mr. Clean, também mostrando o efeito da reperfusão, né, nessa questão do desvio de linha média e edema vasogênico. A outra coisa, para finalizar esses conceitos, é que a gente não sabe ainda o que é morte neuronal. E se você não viu esse paper, por favor, leia pelo menos o abstrato. É absurdo isso aqui. Então, esse foi um experimento publicado na Nature, onde eles tinham um porco e eles beheaded o porco, né? Beheaded um porco, e pegaram a cabeça do porco e mantiveram em um sistema de perfusão com normotermia por 4 horas. 4 horas depois, eles avaliaram a ultraestrutura, né, do tecido, e em casos onde eles usaram a perfusão, né, por 4 horas, apesar, né, desculpa, a perfusão foi ligada 4 horas depois. Então, corta a cabeça do porco, normotermia, 4 horas depois se reperfunde a cabeça do porco. E se compara o controle com os reperfusão 4 horas depois. E se viu que existia uma preservação da citoarquitetura, uma atenuação da mortalidade neuronal, certo? Uma restauração da capacidade de vasodilatação e da resposta inflamatória da glia depois da reperfusão, apesar de 4 horas de um beheaded, né, de um disembodied pig head, pig brain. Então, é uma coisa que realmente nos faz pensar: o poder da reperfusão provavelmente é muito maior, né, do que o que a gente imagina. E esse conceito de morte neuronal seletiva versus difusa, que um paciente que tinha óculos anterior cerebro, middle cerebro, eu fiz uma trombectomia mecânica e ele mostrou esse padrão onde there was more gray matter involvement than white matter involvement.
almost like a cortical laminar necrosis. And at 6 months, você pode ver aqui que a citoarquitetura, né, é mantida, né? Apesar de você não ter a gray matter nesse paciente, você não tem uma encéfalomalácia clássica, né, com aquela lesão preta. E isso aqui tem um valor para a recoberta do paciente, provavelmente, né? Então, qualquer área de cérebro tem um peso, o cérebro é muito importante. E para finalizar, eu acho que a ideia aqui, então, é que a gente tem que mudar esse conceito. Qual é o problema? Quando a gente olha o choque cardiogênico, o choque séptico, nós damos um tratamento agressivo. A despeito do prognóstico ser bem ruim, a mortalidade ser bem alta, né? Por quê? Porque o efeito do tratamento persiste. É uma situação ruim, eu não posso mudar isso. Mas se eu tratar, eu vou ajudar alguns pacientes, certo? E a gente trata esses pacientes agressivamente. Então, por que, quando a gente tem um infarto grande, a gente não trata esses pacientes com o mesmo grau de agressividade? Esse é um problema. Eu acho que parte desse problema é o grau de empatia. Dor, tubo, sofrimento. Essa paciente não parece estar em distress. Então, talvez a gente tenha que mudar o nome dessa doença, de large stroke, para choque isquêmico cerebral. Talvez, se a gente chamar isso aqui de choque, a gente passe a respeitar essa doença como ela merece ser respeitada. Porque é isso que os nossos colegas em medicina fazem. E nós, como neurologistas e neurointervencionistas, nós não estamos respeitando o choque isquêmico cerebral. A gente está deixando muitos desses pacientes morrer e ter desfechos ruins, porque a gente tem uma visão nihilista do problema. A gente tem que entender que na janela precoce, a maioria das pessoas se beneficia, então time is brain, decisões rápidas, tudo bem, na janela tardia o benefício é menor, então você tem que provar que existe um mismatch clínico ou radiológico, são dois paradigmas diferentes de tratamento e de seleção. E eu acho que o futuro é fazer o que o cardiologista fez. Um infarto não é igual a uma imagem bonita de perfusão. Um infarto é igual a reperfusão direto, indo direto para a sala. E você pode dizer que o coração não é o cérebro. Verdade. A célula neuronal morre mais rápido ainda do que a célula cardíaca. Então, a gente tem que ir mais rápido. Eu acho que o futuro é promissor. A gente pode ter imagens que excluem sangramento e acha a oclusão na sala. Então, a gente não precisa levar esses pacientes para CT ou para ressonância. E a gente já publicou isso usando a CT de Cronbin para fazer assessment of collaterals and occlusion e tratar os pacientes baseado nisso. Talvez se faça perfusão no futuro, na sala, eu acho que não é essencial, causa muita confusão. Mas o fato é que a gente consegue diminuir o tempo de tratamento e tratar pacientes nos tempos dos cardiologistas, quando a gente muda para o mesmo paradigma deles. E eu acho que isso é um futuro importante. A gente vem mostrando que esse tratamento é seguro, esse tratamento diminui tempo, diminui contraste, diminui radiação. Colega Mark Ribo aqui na Catalunha mostrou que os desfechos são melhorados e a gente quer, então, fazer um trial chamado WITRAS, que está sendo suportado pela Philips, para a gente mostrar, né, nesse ensaio randomizado, onde a gente randomiza o paciente para imagem convencional ou para direto para a sala, né, e seleciona, então, os pacientes que não têm sangramento e têm oclusões proximais, a gente vai tratar os pacientes e seguir e esperamos que vamos mostrar um benefício. Então, para concluir, os critérios que a gente usa, os paradigmas de seleção, eles são muito restritivos e eles consomem muito tempo. Temos que entender esse conceito de core irreversível, de infarto reversível, de infarto fantasma, principalmente na CT perfusão, nas fases mais precoces, principalmente, mas até mesmo na difusão. A gente tem que entender esse conceito de over-selection, de supra-seleção, né?
E esse conceito é trazido pelo excesso de imagem. A imagem come mais tempo. A gente tem que entender que nem todo aspecto baixo quer dizer que é um infarto grande, né? A questão dos aspectos baixos, profundos, né? É um padrão provavelmente mais favorável. A gente tem que levar em consideração o volume do infarto e a eloquência do infarto, não só os números dos aspectos. A gente tem que entender que o tempo é cérebro, mas o fluxo colateral também. Mas que apesar de o fluxo colateral comprar tempo, perda de tempo é perda de tempo. E a gente deve evitar até mesmo no paciente com bom fluxo colateral. Finalmente, a tecnologia que nós temos agora na sala de angiografia com a Cone Beam CT nos dá a possibilidade, né, de abordar essa doença como interventional cardiologist, como STEMI. Então, a principal mensagem aqui é que eu acho que a gente está causando mais danos em pacientes pelo não tratamento com a mecânica trombectomia do que com o tratamento. E isso provavelmente acontece na janela precoce e na janela tardia. Então, a mensagem final é: selecione menos, selecione mais rápido e trate mais, porque esse é um tratamento de um poder muito grande, de uma sensibilidade à perda de tempo muito grande. Eu me desculpo pelo excesso de tempo. Como eu estava tentando falar mais fácil, eu acredito que tenha decorrido mais do que usualmente é fácil para essa a aula. Agradeço pela oportunidade de discutir com vocês. Aqui é um paper interessante que aborda algum desses conceitos que a gente publicou recentemente. E muito obrigado novamente pela participação. Eu só gostaria de finalizar dizendo que a gente está fazendo uma survey a respeito do COVID volume em relação às perdas, né, no, nas admissões dos stroke centers e do uso de trombólise intravenosa. E a gente gostaria de convidar os nossos colegas do CILAM para participar. Eu vou mandar um e-mail, então, nesse efeito. Muito obrigado novamente. Muito obrigado, Raul. Espectacular, como siempre. Creo que ha sido bastante ilustrativo y bastante, si bien es filosófica la charla, creo que revela aspectos sumamente necesarios en este momento del tratamiento. Así que, obrigadísimo. Yo voy a pasar ahora el control a Manuel, para que siga él. Muchas gracias, Raúl. Una charla excelente, de verdad. Y estaríamos aquí sentados toda la tarde si hiciese falta, porque tu calidad didáctica es realmente llamativa, ¿no? Hemos seguido las charlas, yo paso a paso con una claridad, a pesar de ser en otro idioma, bueno, que yo lo entiendo relativamente bien, pero de verdad que excelente. Todos los comentarios que hay, pues coincidimos más o menos. Me ha gustado mucho la charla. ¿Perdón? Una pregunta, por favor. Me ha gustado mucho la charla porque has empezado con una frase clara, ¿no? De que el tiempo mínimo es lo más importante en el tratamiento, ¿no? Y luego has ido analizando todos los aspectos de todos los predictores que utilizamos normalmente en la selección, con una comparativa excelente, vuelvo a repetir, de cada ensayo y con el criticismo correspondiente, llegando a la conclusión, más o menos, de que va a depender todo del paciente que tengamos, ¿no? Va a depender todo de los... va a depender de... he sacado una conclusión clara, que es la que tú hablas de los... de todas las partes de las guías que son los predictores del tratamiento, pero esto creo que es la cuestión más importante de toda tu charla. Y luego un tema, cuando hablas de la reperfusión, que yo sinceramente no lo había valorado nunca, es la mejora en un gran infarto,
la mejora del edema y probablemente la prevención en parte de la transformación hemorrágica. ¿Tú recomendarías siempre ante un paciente que tiene un gran infarto con zona elocuente o no elocuente realizar reperfusión, sí, o en algunos casos, Raúl? Obrigado, Manel, pelos comentários gentis. Novamente, eu acho que as principais mensagens que eu gostaria de mandar, a primeira é essa que você repetiu. Me demorou a compreender o porquê que a gente é tão diferente do resto da medicina. Uhum. Na verdade, com essa charla, eu tentei explicar como eu finalmente entendi. E o problema é realmente isso. A gente pensa em preditores de desfecho quando a gente tem que pensar em treatment effect modifiers. Esse é o preceito número um. Uhum. Preceito número dois é uma coisa que estamos no processo de provar. É que a reperfusão de infartos grandes provavelmente existem benefícios secundários, talvez até em coisas que a gente achava que não existia. Né? Eu sempre tive receio de abrir e como você reperfunde, você aumenta o edema cerebral. Faz sentido. No entanto, quando você abre, você também salva a barreira hematoencefálica, the blood-brain barrier, e preserva a integridade. E o que acontece em muitos casos é que não se abre precocemente, a barreira hematoencefálica sofre e morre, e depois existe uma reperfusão espontânea tardia, que te causa, então, um edema cerebral. Então, a reperfusão precoce em alguns desses infartos grandes talvez diminua o edema cerebral, também diminua a progressão do infarto e deixe de requerer uma hemicraniectomia. Mas, para responder a sua pergunta, né, eu vou para o elemento principal da charla, que é a questão de individualizar a situação. Então, quando você me pergunta, Raul, você acha que devemos tratar pacientes com infarto grande? Eu vou lhe responder, quem é este paciente? Essa é a pergunta. E esse é o grande briga do nosso problema, porque a gente quer fazer tudo com randomized clinical trial, onde a gente põe muitos pacientes com qualidades diferentes de situação, né? E na realidade, no dia a dia, a gente trata um paciente. E é muito difícil ajustar para todas essas situações. Então, eu diria, como eu mostrei, sim, eu acho que a gente deva tratar um infarto grande. Se, principalmente, é um paciente jovem, né? Se a área do infarto preserva áreas eloquentes importantes. E se, eu acho que isso é muito importante para o grupo do Silan, a sua realidade econômica, né, fazer sentido. Porque o problema, eu tenho a honra tremenda de trabalhar com meus colegas do Brasil fazendo pesquisa na rede Resilient, e a gente vê que a gente não tem dispositivo para todo mundo. Então, em uma realidade onde se não tem devices para todo mundo, que é a realidade de alguns centros da América Latina, serviço público, você tem que selecionar mais. Então, o conceito de preditor de desfecho faz sentido. Mas numa realidade ideal, onde você está tentando ajudar todo mundo que pode ser ajudado, não é? Não é desperdício você tratar todo mundo de acordo com o princípio de modificadores do efeito do tratamento. É o que o cardiologista faz, né? E, novamente, eu queria trazer à tona um slide muito importante. As pessoas não param para pensar. O efeito econômico do AVC não tratado, ele é muito diferente do efeito econômico da sepsis, do trauma e do infarto não tratado. Porque aquelas são doenças que causam alta mortalidade e uma incapacidade funcional relativa bem mais baixa em relação ao AVC. O AVC, as pessoas ficam vivas e incapacitadas. E isso é de um socio-economical burden tremendo para a sociedade. Muito obrigado, Raul.
Creo que Fernando tenía alguna pregunta. Sí, una presentación maravillosa, Raúl. ¿Me escuchas bien? Sí, sí. Perfecto. Escucha, Raúl. Tu presentación jerarquiza lo poco que sabemos de la patología. Y lo que utilizamos para medir la patología es insuficiente para obtener todos los datos pertinentes que nos permitan entender la patología, tratar la patología. El método actual da una posibilidad de una selección. Tú hiciste un análisis crítico, pormenorizado y perfecto de las debilidades de cada uno de los métodos de medición, en lo cual se vio que las interconexiones entre ellas son muchas y que se requiere hasta un sistema computarizado, si tú quieres, en lo cual tú tienes que utilizar los elementos que tú has enumerado, que son más de 100 posiblemente, en lo cual enumeras en forma pormenorizada los pros y los contras, lo positivo y lo negativo en relación a la persona, lo que tú llamas como medicina personalizada. Para obtener una información completa de la medicina pormenorizada se requiere tiempo. No se obtiene en un segundo. El análisis, la obtención de todos los elementos anatómicos, fisiológicos, imaginológicos, todos los elementos que yo perdí la cuenta con el número 100, lo cual está exactamente diciendo lo limitado que tenemos y lo que utilizamos tiene sus falacias, sus errores. Ahora, Raúl, si vamos al elemento práctico, en cuanto, ¿me escuchas? En cuanto a cómo vamos a seleccionar ese paciente. Se requiere posiblemente una evaluación pormenorizada y una metodología ya establecida en la cual todos los elementos que tú pusiste están intrincados, evaluados y dinámicos. Como tú decías, 84 con problemas funcionales, etc. Son muchos puntos importantes. Ahora, como eso lo pasamos ahora, Raúl, al elemento práctico, llega el enfermo, tenemos que recuperar todos esos elementos, tiempo. Y el concepto es que es fundamental. Y entonces el concepto es, y entonces tú dices, y escucha, y te lo digo, Raúl, porque tú, si yo tengo que analizar exactamente cuál va a ser mi tratamiento de ese enfermo, es, lo voy a tratar hasta prueba de lo contrario. Porque siempre las metodologías que tú has utilizado tiene elementos negativos, positivos, entonces automáticamente un enfermo que en nuestra técnica actual no sería tratado, cuando lo llevas a la medicina personalizada que tú indicas, va a tener elementos de tratamiento. Ese es un elemento. Y el otro elemento es la parte tecnológica, porque tú mostras técnicas que se hacen solamente en lugares especializados. Si tú vas a tratar a todos, Raúl, tiene que tener la parte técnica clínica. Entonces, me encantó, me maravilló tu presentación, porque yo soy siempre crítico de los métodos. Uno mide lo que puede, pero puede estar a 100 millas de la realidad. ¿No es así? Sí. Y entonces tú lo has mostrado en tu análisis crítico. Mi preocupación es que si... ¿Cómo vamos a pasar del elemento actual que tú lo analizaste a tu concepto de medicina personalizada en forma gradativa? Porque, no es que haces la crítica como tú la hiciste, pero sí es que estás pensando en una solución. Y lo que se llama medicina personalizada. Pero medicina personalizada requiere en sí una metodología que necesita ser establecida, ¿no te parece? Concordo plenamente. A primeira coisa que eu gostaria de dizer,
Dr. Vinuela, o Fernando, é que, primeiramente, é uma grande honra estar aqui interagindo com esse panel. E, especificamente, de interagir com o senhor, eu gostaria de dizer aqui publicamente que a sua figura foi sempre um motivo de grande inspiração para mim. Né? Um outro colega que saiu da América do Sul, construiu uma carreira acadêmica brilhante nos Estados Unidos. Eu gostaria de dizer para o senhor que eu sempre olhei para o senhor como um grande motivo de inspiração, mas não somente pelos seus accomplishments, mas pela a figura humana que o senhor sempre foi. Eu sempre tive vontade de lhe dizer isso. Existem pessoas que você observa, né, que estão à sua frente e que você usa como um farol. E o senhor sempre foi uma dessas figuras para mim, porque não é só os seus accomplishments, mas a sua natureza, a maneira como você interage com os colegas, a humildade e a simplicidade. Então, eu queria começar aproveitando essa oportunidade para dizer isso sobre o senhor. E eu não sei se o senhor lembra, mas no começo da minha carreira, eu dei uma aula sobre Onyx em AVM, em Boston. E eu nunca vou esquecer de um comentário que eu mostrei esses resultados espetaculares. Né? E foi um momento que me ajudou muito a entender o quanto que a gente tem que ser humilde nessa carreira. O senhor disse assim: Raul, impressionante, mas qual é o denominador disso? E pouco tempo depois da sua observação, eu comecei a observar que realmente o denominador é um fator muito importante, e aquele momento de ensino me marcou muito. Mas eu queria começar fazendo essa homenagem a uma figura que me norteou sempre, né, nessa minha carreira acadêmica. O segundo ponto é que o senhor está indo é um passo mais rápido, né? O que eu estou querendo dizer aqui é mais ou menos isso. Eu acho que onde a gente vai caminhar é para cardiologia. Sendo que antes de a gente correr, a gente tem que aprender a andar, né? Então, se a gente conseguir sair dos preceitos de guidelines and randomized clinical trials and evidence-based medicine only to precision medicine, eu já fico feliz. Mas realmente o futuro, eu acho que é uma coisa bem mais pragmática. É a mesma história. Você dá antibiótico a todo mundo que tem um potencial de se beneficiar. Você dá a PCI, a intervenção coronariana, a todo mundo que tem um potencial de se beneficiar. E descobrir quem tem e quem não tem demora muito. Então, a abordagem é tratar todo mundo. Porque o dano à sociedade com não tratamento vai ser bem maior do que com o tratamento. Né? Principalmente, acredito que até em áreas onde a gente tenha problemas com recursos econômicos, pelos motivos que já falei. Né? Que o problema do AVC não é morrer. Morrer é bom para o governo. Né? Então, eu concordo com o que o senhor disse. Eu acho que mais e mais... Veja bem, quando eu falei daquelas equações, eu falei final infarct volume, eloquence. E você só pode ver final infarct volume and eloquence na imagem. Aí no final da aula eu digo: não precisamos de imagem, vai direto para a sala, só precisa ver que não tem sangramento. E eu acho que isso já é o hint, né, do que exatamente o que o senhor está querendo dizer. Apesar, aquela equação envolve preditores de desfecho, ela ainda não define os treatment effects modifiers, né? Então, talvez no futuro, pacientes realmente que têm qualitativamente, não numericamente, não baseado em MRS. Eu odeio números. A gente tem que entender o significado do número. Quando o residente me liga: Raul, esse paciente tem um MRS de 4. Isso para mim não tem significado nenhum. Raul, o NIH é 5. Eu quero saber, é 5 por quê? É uma afasia global? É uma plegia da perna? É uma plegia do braço? Ou é um déficit sensorial com ataxia e um facial droop? Né?
O MRS de 4 é um paciente que é um amputado, é um paciente que é demente no nursing home. Então, a gente tem que realmente ver isso. Eu acho que, no futuro, a única variável para seleção vai ser o estado de base funcional. The functional baseline vai ser o único critério que nós vamos usar para tratar ou não nas primeiras 6 horas. Por quê? Porque, tão como o antibiótico na sepse e a intervenção coronariana no infarto, esse tratamento melhora quase todo mundo. E ele é muito sensível ao tempo. Então, o senhor já pegou o próximo gancho, que é por isso que a gente quer fazer, então, o estudo ITRAS, para mostrar que essa abordagem, dizer, a gente não precisa de imagem. Imagem está sendo uma distração. O comentário final a respeito do que o senhor disse é que as zonas economicamente desprivilegiadas, pela ausência de métodos altamente sofisticados, como a CT perfusão e a ressonância, elas estão se protegendo, porque elas não estão usando esses recursos para supra-selecionar pacientes. Né? E, finalmente, né, como a gente ainda tem que selecionar pacientes com a evidência que a gente tem, principalmente com o limite de recursos, o melhor mismatch é o mismatch entre o exame clínico na beira do leito e a perda de diferenciação branco-cinzenta, the gray-white matter differentiation, non-contrastivity, that score, right? And the clinical exam at the bedside. So, se o paciente tem uma hemiplegia significante and all the moral pathways estão preservados na toma não contrastada, isso é um mismatch. Eu não preciso de CT perfusão para me mostrar. Isso é o mismatch mais óbvio e mais potente que a gente tem, né, no nosso campo. Mas eu agradeço novamente os comentários e, se tiver mais alguma pergunta, é um prazer. Gracias, Raul. Espectacular. Gracias, Fernando. Raul, según lo que nos contaste, deberíamos pasar un poquito, mezclar un poquito la medicina basada en la ocurrencia y la medicina basada en la evidencia, con la medicina personalizada que tú dices. Es así como lo entendemos. Ahí tengo una pregunta para hacerte del doctor Silio. El doctor Silio pregunta si reservarías la hiperselección con imágenes para aquellos pacientes con un aspecto menor de 5, por ejemplo. Sí. Bien. Eu, é uma pergunta excelente e eu gostaria de dizer que eu acho que no futuro nós teremos 2 padrões de seleção. Ou o paciente vai direct to the angio suite, ou o paciente vai para CT or MRI screening. Se o paciente vai para CT or MRI screening, eu acredito na imagem multimodal, inclusive perfusão. A perfusão, ela traz, né, muito conhecimento aplicável e importante, certo? O que eu sou contra é de usar a perfusão isoladamente para excluir pacientes do tratamento. Então, a ideia é usar a perfusão para refinar a decisão e incluir mais pacientes. E o que o senhor disse, eu adoro dizer. Por quê? Quando nós temos um paciente com infarto pequeno e um NIH alto, é óbvio que existe NIH alto, infarto pequeno, clinical image mismatch. No entanto, quando nós temos um NIH alto com infarto grande, é mais difícil de saber se ainda existe um mismatch. Só clinical image é muito difícil. Então, um perfusion image mismatch pode nos ajudar nesses quadros onde a gente tem pacientes com os infartos maiores, né, para refinar novamente a decisão. Então, novamente, eu sou às vezes percebido como alguém que não gosta da perfusão. Não é que eu não goste da perfusão, é que eu sou contra o uso da perfusão isolada para excluir pacientes de tratamento. Mas ela ajuda. A perfusão mostra oclusões distais, né, bem mais facilmente, inclusive oclusões na bifurcação da M2, que às vezes é difícil de avaliar até no próprio MIP. Né? A perfusão, ela pode mostrar quadros importantes de hiperperfusão, de síndrome de hiperperfusão depois de TPA.
né? A perfusão, ela pode nos gerar a possibilidade de fazer trombólise endovenosa, né, no futuro, baseado nesses déficits. Então, acho que ela é uma técnica promissora, mesmo porque os novos CT scanners, certo? Como o que eu tenho no Haspel, o G-Revolution, ele faz uma não contraste CT em um segundo. E a perfusão whole brain com um contraste bolus. Então, o tempo que se usa não é maior. Atualmente, essa máquina ela é cara. Mas em 5 anos, ela vai ser o standard em todo lugar, inclusive na América Latina, porque a tecnologia barateia com o tempo. Então, como a perfusão não vai requerer muito mais tempo, muito mais contraste, e ela dá informação, se o paciente for ter uma imagem convencional de tomografia, eu acho que a gente deve fazer multimodal. Tomografia não contrastada, angiotomo e perfusão. Eu acho que esse é o futuro. No entanto, se o paciente está num centro que a gente pode tratar, ele deve ir direto para a sala, como a gente faz na cardiologia, né? Então, acho que a gente vai ter esses dois paradigmas. Obviamente, se o seu centro usa uma máquina antiquada, que a perfusão adiciona muito tempo, provavelmente você não deva estar fazendo, né? Porque você está pagando um tempo. Então, tudo é uma relação entre custo e benefício. Mas eu acho que você deu um exemplo excelente, onde a perfusão, acredito que talvez vai ter um papel importante. É um infarto grande, como eu mostrei aquele caso do paciente jovem que tinha um infarto de 80 cc, mas ele ia dobrar de tamanho. Então ele mostra, olha, é um infarto grande que vai virar huge, vai virar grande, imenso. Então a gente age. Se ele fosse um infarto de 80, mas completo na perfusão, talvez eu não tivesse sido tão agressivo. Então, novamente, bastante insightful o comentário. Muchas gracias, Raúl. Vamos a finalizar. Nos hemos pasado un poco de tiempo, pero muy, muy interesante todo. Raúl, de nuevo, muchísimas gracias. Convocaros a todos para el próximo viernes, donde el tema del webinar será las complicaciones del tratamiento endovascular del stroke agudo. Y nada más, que paséis todos un buen fin de semana. Muchas gracias. Gracias, hermano. Gracias. Gracias, Manuel. Gracias.